tá preparado pra receber essa unção que agora vai descer. Não aprendeu? Vou ensinar. Pra receber você tem que adorar. Tá preparado pra receber essa unção que agora vai descer. Não aprendeu? Vou ensinar. Pra receber você tem que adorar. Então adore, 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 adore. Pra receber tem que adorar. Então adore, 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 adore. Pra receber tem que adorar. Então adore, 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 adore. Pra receber tem que adorar. Então adore, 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 adore. Pra receber tem que adorar, então adore, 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 adore. Pra receber tem que adorar, então adore, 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 adore. Pra receber tem que adorar. Aleluia, continue adorando aí, porque o Senhor é digno. Aleluia. Então adore, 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 adore. Pra receber tem que adorar. Então adore, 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 adore. Pra receber tem que adorar. Então adore, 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 adore. Pra receber tem que adorar. Então adore, adore.